Então, ó, primeira palma, segunda, terceira. Estou indignada. Então quer dizer que no Brasil não se tem mais o direito de ser republicana? Não, minha filha. Só se tinha esse direito no tempo do Império. Nesse caso... Kate, olha o homem do lixo! É preciso reagir. Se eu fosse homem... Nico, aí fica outra vez o homem do lixo. Nem na presença do homem do lixo temos o direito de dar nossa opinião. Ah, mas isso não pode Por ficar amor assim. Por amor de Deus, nem mais uma palavra. Aí vem esse Joaquim com café. Viste o olhar que ele te lançou? Desconfio que te ouvi dizer que era republicana. Ora, mamãe, isso é mesmo sério? Então não posso dizer que... Cala-te, minha filha, se o padeiro te ouvisse... Mamãe, isso é ridículo. Cuidado, olha o senhor Joaquim. Não se pode viver assim. Estou pensando em passar uns dias na casa de tia Antoninha. Em toda parte é a mesma coisa, minha filha. Lá também não poderás dizer que é tipo... O diabo! Se são pra ser republicanas, não fica aqui nem mais um dia. Despeça aquela insolente, mamãe. Deixa. Se eu a despedisse, teu pai seria capaz de a readmitir e eu ficaria desmoralizada. Isso é verdade. Bem sabes que teu pai não quer que nessa casa se fale em república. E, no entanto, veja como são as coisas. Eu sou a mais fervorosa. Desgraçada! Aí vem teu pai!